Você busca uma noite de paz e tranquilidade? Se inscreva no canal Dormir com a Bíblia e descubra histórias sagradas que acalmam a mente e trazem conforto à alma. Todas as noites oferecemos uma narrativa bíblica com uma voz suave, projetada para trazer serenidade e um sono profundo. Não perca nosso próximo conteúdo. Ative o sininho para receber uma história relaxante diretamente antes de dormir. Que a paz divina acompanhe o seu descanso. Arca de Noé. Em um tempo muito distante, o mundo estava repleto de injustiça. As pessoas se afastaram do amor, da bondade e da paz. Era um tempo em que muitos se esqueceram dos valores mais importantes e a terra estava cheia de violência e egoísmo. Mas em meio a tudo isso, havia um homem que seguia o caminho da paz e da fé. Esse homem era Noé. Noé era alguém que vivia em harmonia com a criação e em fidelidade a Deus. Ele passava longas horas em silêncio, observando a natureza ao seu redor, ouvindo o som do vento e o canto dos pássaros. E por sua bondade e obediência, Noé encontrou graça diante de Deus. Um dia, enquanto estava sozinho no campo, Noé ouviu um chamado. Deus o alertou de que um grande dilúvio viria para limpar a terra de toda a maldade e injustiça. Deus disse a Noé para construir uma arca, uma grande embarcação para proteger a si mesmo, sua família e uma amostra de todos os animais da terra. Era uma missão que exigia grande fé e coragem, mas Noé não hesitou. Ele confiava no Criador e sabia que a obediência traria proteção. Noé começou a reunir materiais, madeira resistente, e construiu a arca com precisão, seguindo todas as instruções dadas por Deus. Com paciência, ele preparou cada detalhe. A arca era enorme, com 3 andares, e cada nível foi construído para abrigar animais de todos os tamanhos e espécies. Durante esse tempo, as pessoas ao redor o observavam e muitas vezes zombavam dele. Por que construir um barco tão grande, Noé? Onde estão as águas que tanto teme? Diziam, rindo e duvidando de sua sanidade. Mas Noé seguia firme, dia após dia, sempre relembrando o chamado de Deus. Ele trabalhava com dedicação, sabendo que aquele esforço seria a chave para a salvação. Cada martelada era uma afirmação de sua fé, cada tábua pregada era um voto de confiança no futuro. Finalmente, depois de muito esforço, a arca ficou pronta. Deus então instruiu Noé a levar sua esposa, seus filhos e as esposas de seus filhos para a arca. Também deveriam entrar 2 de cada espécie de animal, macho e fêmea, para que a vida pudesse ser preservada. E, como um verdadeiro milagre, começaram a surgir de todos os lados os animais, grandes e pequenos, ferozes e mansos. Os leões caminhavam lado a lado com as gazelas, os pássaros voavam em pares e até os pequenos insetos se organizavam para entrar na arca. Noé os observava com um coração grato, guiando cada criatura para o seu espaço, onde seriam protegidos da tempestade que se aproximava. Ele sabia que aquele era um sinal de que tudo estava acontecendo conforme a vontade de Deus, e quando todos estavam a bordo, as portas da arca foram fechadas. A chuva começou, primeiro como uma garoa suave, e depois ficou mais forte, até se transformar em uma verdadeira tempestade. As nuvens escuras cobriam o céu e as águas começaram a subir rapidamente. Em pouco tempo, rios e mares transbordaram e a terra foi submersa. A arca começou a flutuar sobre as águas, protegendo Noé, sua família e todos os animais. Dentro da arca, Noé e sua família ouviram o som da chuva incessante e o movimento das águas, mas eles estavam em paz, confiantes na proteção divina. Durante 40 dias e 40 noites, a chuva continuou sem parar, cobrindo montanhas, árvores e tudo o que existia sobre a terra. Após esse período, a chuva finalmente cessou e as águas começaram a baixar. Mas a terra ainda estava coberta de água e Noé teve de esperar pacientemente. Para saber se já havia terra seca, ele soltou um corvo que voou de um lado para o outro, mas não encontrou onde pousar. Então Noé esperou mais alguns dias e soltou uma pomba. A pomba também voltou, pois ainda não havia onde descansar. Noé aguardou pacientemente mais 7 dias e soltou a pomba novamente.
Desta vez ela voltou com um ramo de oliveira no bico. Esse era o sinal tão aguardado. As águas estavam abaixando e a vida estava voltando à terra. O coração de Noé se encheu de esperança. Ele sabia que o tempo da espera estava chegando ao fim e que um novo começo se aproximava. Depois de mais alguns dias, a arca repousou sobre o topo de uma grande montanha, conhecida como Ararat. Noé, sua família e todos os animais dentro da arca ficaram lá até que a terra estivesse completamente seca. Finalmente, Deus disse a Noé para saírem da arca. Noé abriu as portas e os animais saíram em paz, espalhando-se por todos os lados, livres para recomeçar. Ao pisar na terra firme, Noé sentiu o calor do sol e o ar fresco. Ele ergueu um altar e fez uma oferta de agradecimento a Deus pela proteção e pela nova chance de vida. E foi então que no céu surgiu um arco-íris, brilhante e cheio de cor. Esse arco-íris era o sinal da promessa de Deus, uma aliança de paz e de esperança que garantia que nunca mais um dilúvio destruiria toda a vida na terra. Noé e sua família então iniciaram uma nova jornada, prontos para viver em paz e honrar a vida que lhes fora dada. Cada passo que davam era uma celebração da misericórdia e do amor do Criador, e o arco-íris no céu era um lembrete de que eles nunca estariam sozinhos. Boa noite e bons sonhos.